Boas pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vou partilhar convosco aqui um pequeno espetáculo diurno de fogo de artifício, realizado aqui numa festa. Vejam só como é que foi. No chão, quase altamente. E pessoal, feito este vídeo, se gostaram não se esqueçam de deixar o vosso like e até ao próximo vídeo.